Salve galera, eu sou o Cristiano Ribeiro, tecladista, produtor e colaborador da revista Teclas e Afins. E eu tô aqui hoje para avaliar esse relançamento aqui que a Korg está fazendo do App Odyssey. Esse sintetizador é dos anos 70, foi fabricado entre 72 e 81 mais ou menos, e fez muito sucesso na sua época, esteve em muitos palcos de artistas famosos, acompanhou muitos tecladistas aí importantes na história da música. Qual que é a grande sacada da Korg com este relançamento aqui? Eles trazem um teclado analógico. Vou dar uma resumida aqui. O que é um teclado analógico? Nós hoje em dia temos em maioria, 90% ou mais, teclados digitais, sintetizadores digitais. O que um sintetizador digital faz? Ele, através de um processo algorítmico, cria o seu timbre, através de seus processadores e chips, né? Vamos falar assim. Um teclado analógico, o que ele faz? Ele processa através da voltagem, da corrente elétrica. Os osciladores trabalham ali para criar suas ondas e assim criando um som muito mais rico em harmônico, muito mais presente, muito mais vivo. Lógico que eu não vou desrespeitar, desfazer de um digital, não. É prático, funciona, entendeu? Mas um som para os mais puristas assim, analógico realmente traz mais. Esse teclado aqui é um monofônico, trabalha também como dualfônico, onde vocês devem ter percebido que eu consegui fazer alguns bicordes aqui. O painel dele é muito fácil de entender, está tudo separado por blocos aqui. E mais detalhes eu vou passar na matéria, ok? Eu vou tocar mais um pouco aqui para vocês, mas veja, acesse por favor a nossa matéria nesse link aqui da revista Teclas e Afins para ver mais detalhes sobre esse teclado muito legal que a Korg está lançando. Ok? Valeu, obrigado!